recepção de todos, desde a da chegada ao aeroporto, acho que quando reconheceram que nós éramos brasileiros, as pessoas aqui acolheu a gente bem, procurando sempre conversar. Infelizmente nós não sabemos idioma e tampouco também inglês, mas a receptividade, acho que o grupo, acho que na primeira conversa ali recebeu a gente bem, isso pode deixar a gente tranquilo para trabalhar aqui. Eu também sou feliz من اول وصول في المطار الاستقبال كان استقبال طيب انا ما اتكلم اللغه بس شفت يعني الناس كانت اطباعهم وكيف يعني استقبلونا واحترمونا كيف يوم جينا هنا على الملعب شفت هذا الجمهور يعني ايش يعني جانا فريق كبير يعني وان شاء الله نتمنى ان ننجح مع الفريق Bom, né? Feliz por estar aqui, por ter a oportunidade de jogar aqui no clube da Jordânia. E bastante feliz por isso e por essa recepção que eles têm tido com a gente. É gratificante e a gente se sente muito feliz em poder ajudar. Eu estava na saída, na primeira vez que eu saí do motor, eles me acolheram. E eu saí de jogar com um time grande na Jordânia, que é o time do Fasl. É o motivo de nós vermos o público como eles me acolheram.